난 부를 거야. Cansada, amor da minha vida. Ô, amor da minha vida. Fala, galera do canal. Aí, meu amor tá me corrigindo lá. Agora sim. E aí, galera do canal, beleza? Vocês estão com saudade dos meus vídeos, né? Pode falar. Hein? Deu na área, hein, galera? Isso. Como é que eu vou me afastar pra ficar melhor, galera? Estão conseguindo me enxergar? Vamos que vamos para mais um vídeo? Vocês vão ver o lugar que eu vou estar. E é isso aí, galera. Já esmaga no like, hein? Vamos que... Tá bom, mano. Tá bom aqui, tá bom? Não, não. Oxe, ah, tá, né? Bota a música aí. Bota a vinheta. Já estamos chegando, hein, galera. Falta pouco, hein. Você quer saber onde eu tô? Eu tô aí. Nossa, não tô me entendendo, cara. Ah. Ele disse que isso aqui é uma reta. Uma reta, ó. Olha a subida aqui. Quê? Você falou que só tinha uma reta, olha a subida aqui, Del. Gente, eu tô pasmado com, com essa trilha. Mudou, sim. Hein? Mentiroso. Nossa, é uma reta agora, já chega. Uhum. Mudaram a trilha, gente, entendeu? Tem muito tempo que eu não venho aqui. A propósito, gente, é pedra do telégrafo, tá bom? Só pra vocês saberem. Pedra do telégrafo. Chegou, meu amor. Ah lá, não falei aqui? A gente vai subir isso aqui, ó, e acabou. Chegou? Oi? Chegou? Não, aí a gente não vai subir mais, né, bebê? Aí Teve duas voltas que você falou que... Teve... Oxi, ela sabe contar, hein, gente? Óbvio. Achei que ela não soubesse. Óbvio, querido. Você mente, tá mentindo. Galera que acompanha o canal aí, sabe que, né? Uhum. Eu não faço trilha, ó. Mentira. Há anos, bebê. Há anos. Então essa é a hora boa, ó. A nega bebendo água. Né, nega? Show de bola, né? Cabelo branco. Problema. Agora sim tá melhor a claridade, viu, gente? Como é que melhorou? Dá um pouquinho, né? Dá pra beber água, não é pra jogar água fora não, cara. É uma DR. Beba água. E não suja a trilha, entendeu? Todo papel, ó, pega, guarda no bolso e vamos que vamos. Gente, então, é isso. Estou chegando, gente. Tirei a foto ali no negócio. Me fiquei com muito medo, mas enfim, tirei foto. Olha meu amor lá atrás. Gente, não liga não, tá? Porque eu tô me tremendo muito. Eu acabei de subir no negócio ali altão. É, ela tá emocionada. Eu subi no negócio ali altão, fiquei morrendo de medo. Ela tá emocionada, entendeu? Ela é Roberto Carlos.
Já chego lá, gente. Mas foi muito bom. Foi muito bom. E aí, galera? Oi, pessoal, tudo bem? Essa é minha dama, vamos que vamos, né, amor? Vamos na metade, vamos embora. História de trilheiro, meu Deus, tá chegando. O pau dela. Que isso, amor? Que isso? Gente, é esse aqui que ela tá falando, tá? Olha lá, passamos por debaixo. Eita. É esse pau, tá, gente? Hoje tá na hora. Bonitinha. Você é bonitinha. Bonitinha é muito pouco. Aqui, amor, pra você. Pra você, meu amor. Só tinha uma, tá? Vambora, meu nego, vambora. Falta pouco. Então, gente, acabamos a trilha. Na verdade, estamos descendo, né? Mas foi bom. Foi ótimo. Então, galera, o motivo do vídeo é o seguinte. Eu quero agradecer a todos por terem assistido o vídeo, tá? Se puderem deixar o like aí, eu agradeço. Se puder compartilhar também, tá? Eu sei que já tem esse vídeo já no canal, mas é só pra relembrar e primeira vez da dama aqui. Então, espero que vocês tenham gostado aí das imagens. É isso aí, tamo junto. Até a próxima. Gente, olha esse sol maravilhoso. E fiquem com essas imagens aí. Valeu, galera. Tamo junto. Valeu. Tá.